na cerimónia, os motores irão estar no stand X, junto da entrada da exposição, para fazerem a sua sessão de autógrafos das t-shirts que foram criadas para este evento. O Portugal Airshow 2009. Já pronto para iniciar a sua demonstração, o Lynx da Marinha Portuguesa. E depois desta magnífica escolagem, vamos ter o Lynx a fazer um exercício de fast rope com uma equipa de fuzileiros. Este exercício é uma forma de colocação rápida de pessoal através de cordas no solo ou em embarcações. Em terrenos que não permitam a aterragem do helicóptero ou para poder posicionar rapidamente pessoal em navios. O Lynx pode usar esta forma de colocação de pessoal, o fast rope. Vamos ter aqui à frente o helicóptero em voo estacionário. Irá sair uma corda de dentro do Lynx e irão ser colocados elementos do corpo de fuzileiros, simulando o exercício de fast rope. Estão a preparar os elementos do corpo de fuzileiros para ser colocados pelo sistema de fast rope. Como repararam, não é usado qualquer equipamento. Coitados apenas deixam escorregar, controlando a sua descida apenas com as mãos. Outros tipos de largada usam, por exemplo, o mosquetão para controlar a descida. Neste caso do fast rope, apenas com as mãos protegidas por luvas, eles são
conseguem fazer uma descida controlada do helicóptero para o solo ou para um navio. Exercício de rotação em translação. São realmente fantásticas as capacidades de manobra desta máquina de guerra, o Lynx. Uma demonstração de voo traseiro. Completamente com o nariz em baixo a aflorar para executar a próxima manobra, o wing over. A puxar para o wingover. Wingover pela nossa direita e agora manobrando para o lado esquerdo para o novo wingover. A componente aérea da Marinha é formada pela esquadrilha de helicópteros que realiza missões de luta antissubmarina, luta antissuperfície, interdição diária e para essa missão dispõe do Lynx MK-95. Mais um wingover agora pela nossa esquerda. Ele está dotado de sensores com radar de 360 graus, sonar, equipado com guincho e armado com torpedos.